lá, vamos dar início ao nosso trabalho de hoje. Hoje na nossa escola bíblica no lar, ou nossa escola bíblica dominical, como nós sempre chamamos, também, eu só vou fazer isso depois, lá no meio da nossa aula, quando eu vou dar oportunidade, tá bom, para as pessoas fazerem esses comentários, mas você pode fazer no seu comentário, você pode deixar na sua pergunta, tá bom, que eu vou estar passando por aqui e vou estar lendo as perguntas, tá, e depois do final da aula também eu vou estar fazendo a mesma coisa, vou estar passando por aqui e analisando aqui as perguntas, né, para a gente poder tá conversando sobre o assunto. Lembrando que isso não é uma palestra, lembrando que isso não é uma pregação, é um estudo da palavra, é um bate-papo. Você tem toda a liberdade de perguntar, você tem toda a liberdade de deixar algum versículo bíblico, algum comentário para acrescentar também, você tem toda a liberdade. Tá? É um bate-papo, é algo assim, nós podemos chamar de... é como no Brasil, né? Ou deveria ser pelo menos, né? A gente chamar essa liberdade que nós temos de expressão, né? Então tá, vamos lá. Então, Deus abençoe minha irmã Vera Zanin, também com o meu irmão Luiz Zanin. Bom dia a todos aí, em nome de Jesus. Bom, agora eu vou para minha aula. Hoje, como você pode ter visto aí no tema, aliás, eu não coloquei o tema, né? Vou colocar o tema que eu já faço minha abertura. Já faço minha abertura. Achei que tinha colocado o tema, como deu branco aqui na minha... Na minha transmissão tive que recomeçar, daí ficou sem tema. Bom, mas eu coloquei o tema aí agora, então agora eu posso dizer sim. Então agora seja bem-vindo à nossa aula de hoje, à nossa escola bíblica dominical ou à nossa escola bíblica no lar. O momento em que nós levamos a escola bíblica na tua casa, tá bom? Entendendo aí a dificuldade por causa dessa pandemia e todas essas restrições. Então nós fazemos questão de levar a escola bíblica na tua casa. Você pode aí com mais liberdade, talvez, aí na mesa da sala, da cozinha da tua casa, né? Pegar uma Bíblia, pegar um livro aí para estar acompanhando essas aulas nossas, essas escolas bíblicas e tendo aí como veracidade, como verdade aquilo que nós estamos passando para você. É sempre importante, tá? Você não ficar simplesmente na palavra que está sendo ministrada aqui, embora as fontes são a Bíblia, né? A Bíblia Sagrada. Mas o interessante é você acompanhar também na sua Bíblia, isso faz muita diferença, tá? Seja agora, seja depois, quando você for assistir de novo, para você assistir pausadamente. Mas é muito importante você conferir tudo aquilo que é dito aqui, tá bom? Então tá. Então, seja bem-vindo à nossa escola bíblica e o nosso tema de hoje é qual será a duração do juízo final? Lembrando que nós estamos estudando, né, sobre essa questão de escatologia e o juízo final. Na aula passada, nós falamos a respeito de quando ocorrerá o juízo final. Então, o tema... E aqui está focado aqui diretamente no juízo final, né? Lembrando que nós estaremos falando e tudo aquilo que estará sendo falado, ministrado dentro do contexto bíblico, tá bom? Não aquilo que achamos, não aquilo que pensamos. Nós não fomos chamados para achar e nem para pensar. Nós fomos chamados para explicar a palavra de Deus, para ministrar o que está escrito na palavra de Deus. Então essa é uma pergunta praticamente impossível de ser respondida sobre os padrões e medida de tempo que nós conhecemos, que é o nosso relógio, né? Que é o nosso tempo, aqui o nosso tempo passageiro. Né? Pois hoje nós entendemos e nós entendemos que nós não estamos vivendo aqui diretamente no tempo de Deus. E esse juízo ele vai acontecer no tempo de Deus, o tempo que Deus separou, o tempo que Deus programou realmente para que isso viesse a acontecer. Então, quando nós entendemos que nós falamos no tempo de Deus, nós estamos falando no tempo de eternidade. Ó, deixa eu clarear uma coisa aqui para você. A palavra do Senhor diz no livro de Salmos que Deus ele é Deus de eternidade a eternidade. Eu vou explicar isso para você. Por que de eternidade a eternidade? Isso trazendo para as nossas vistas, tá? Porque Deus ele nunca saiu do tempo da eternidade, mesmo muitas vezes entrando naquela questão da teofania. Deus se materializando, né, para se manifestar ao homem. Mesmo assim, o Deus Todo-Poderoso nunca saiu do tempo da eternidade. Olha só. Quando ele diz de eternidade a eternidade, imagine que essas duas pontas aqui, que eu estou mostrando para você do computador, imagine que essas duas pontas, elas se chamam eternidade. Então, olha só. Deus ele é Deus de eternidade a eternidade. O homem ele saiu da eternidade. Quando ele pecou, ele vivia na eternidade com Deus, no Jardim do Éden, né? Então o homem pecou, ele saiu do tempo de eternidade, passou por um tempo passageiro, mas Deus continuou nesse tempo, né? Ele se comunica com o homem, mas ele continua no tempo eterno.
Então, o homem saiu desse tempo. Por isso que diz de eternidade a eternidade, porque o homem ele vai voltar para a eternidade com Deus, né? Seja para um dia de aceitação ou não, mas a questão é que ele vai voltar, né? Ele saiu desse processo e vai voltar para ele. Então, quando se fala de eternidade a eternidade, não que a eternidade seja pouco para Deus, embora tudo é pouco para Deus, né? Porque Deus é infinito, mas isso é uma linguagem humana. Nós entramos em um tempo passageiro e vamos passar para a eternidade aqui. Então, por isso que se diz de eternidade a eternidade, ele falando ali de condição do homem. Numa eternidade, o homem estava com Deus. Ali, quando o homem partir dessa vida, ele vai entrar na eternidade novamente e ele vai se encontrar com o Senhor. É mais ou menos isso que o salmista quis dizer. Então, nesse tempo de eternidade, tempo eterno, que nós todos vamos ser julgados. Aliás, que as pessoas, né, vão ser julgadas, porque aqui não está falando a respeito de o julgamento de Cristo, o tribunal de Cristo. Aqui está se falando a respeito de o juízo final, né, que são ali para todas as pessoas ímpias, aquelas pessoas zombadoras, né, aquelas pessoas que zombam da palavra de Deus, as pessoas que não têm o temor de Deus. É justamente para esse grupo de pessoas. Então, deixa eu repetir aqui, como eu tenho dito já em todas as outras aulas da escola bíblica, se você ama alguém, se você preza por alguém, se você quer que essa pessoa ela seja salva, se você quer um dia se encontrar com essa pessoa na glória, então deixa eu falar uma coisa para ti, querido. Fala de Jesus para essa pessoa, tá bom? Compartilha os links com essa pessoa, tá bom? Vai orando, intercedendo por essas pessoas. Porque é interessante nós estudarmos sobre esse assunto, por quê? Porque esse assunto diz respeito às pessoas que não têm Jesus, elas não têm Deus. Então, tudo isso que nós estamos ministrando, que vai ser ministrado nessa manhã, parte do que vai ser ministrado nessa manhã, vai ocorrer com as pessoas que não têm Deus. Então, se você tem algum amigo, se você tem algum parente, hoje é fácil, muito mais fácil, compartilha um link, né? Coloca aqui alguns versículos desses bíblicos aqui que nós estamos falando, pega lá na Bíblia, na sua Bíblia aí no aplicativo, coloca lá para a pessoa, para ela entender realmente do que é uma vida sem Deus. Então, tudo aquilo que vai ser ministrado nesse domingo de manhã trata de vida sem Deus. Algumas pessoas podem comentar assim, pessoa que já entregou a vida para Jesus, pessoa que está bem, né, com Deus, a pessoa pode dizer assim, ah, pastor, então nem vou assistir essa aula porque não diz respeito a mim mesmo. Tá, você não tem parente que não é cristão, você não tem nenhum parente, né? Você não tem nenhum amigo que não é cristão, que não entregou a vida para Jesus? Você não tem nenhum conhecido que você goste, que você ama essa pessoa, que não é de Deus? Você não tem nenhum? Bom, se você não tiver ninguém, nenhum conhecido que não seja cristão, então essa aula não é para você. Mas se você conhece alguém que não é cristão, você tem um carinho por essa pessoa, seja parente ou não, então essa aula é especificamente para você, tá? Então, seja bem-vindo. Então, nós entendemos que a Bíblia ela se refere ao momento do juízo final como o dia do juízo, tá? Então, muitas coisas vão acontecer nesse dia. Semana passada, por exemplo, aqui na nossa igreja, nós tivemos uma pastora, né, uma irmã, e ela é escritora também. Ela comentando a respeito de como é que estão acontecendo as coisas no Japão. Aliás, perdão, em Portugal, né? Onde temos lá amigos em Portugal. E ela comentando exatamente como é que as coisas estão acontecendo em Portugal ali debaixo da autoridade humana. E nós entendemos que as leis, elas na verdade não ajudam em nada o trabalho da igreja. As leis instituídas pelos nossos países, né? Pelo mundo, aliás. Porque o mundo jaz no maligno, 2 Coríntios capítulo 4, versículo 4, fala sobre isso. Nós já lemos aí outras vezes, mas as leis dos nossos países, ou leis do nosso mundo, não colaboram absolutamente nada para a igreja, para o crescimento da igreja e para o princípio ali que Deus estabeleceu para a igreja. Então não acrescentem absolutamente nada. Mas, infelizmente, acaba atrapalhando, acaba desestruturando famílias, acaba afastando ali, né? Pais e filhos, mostrando que muita coisa que Deus abomina, as pessoas têm isso como algo normal. Isso não é normal, mas infelizmente isso é levado aí em diante, isso é levado à frente como que se fosse algo normal. Isso, as autoridades tentam nos fazer engolir, goela abaixo, como se isso... É como se diz lá o livro do profeta Isaías. As pessoas transformam a verdade em mentira, né? E quer que nós venhamos aceitar, sabe, como que se fosse algo assim tranquilo, né? As pessoas elas querem transformar a verdade em mentira e
nós tivéssemos que ser vítimas disso e totalmente calados. E nós entendemos que as coisas não são assim e elas não podem ser assim, né? Nós temos uma verdade, né? Essa verdade é de Deus. Deus trouxe uma verdade para nós. Nós estamos perdidos e procurando uma verdade para acreditar. Muito pelo contrário. Nós já temos a verdade de Deus. Nós já temos a palavra de Deus para a nossa vida, tá? Então eu quero ler aqui com você também um versículo, uma passagem que está escrito em Mateus capítulo 11, versículos do 21 ao 24, que diz respeito também a esse dia, ao dia do juízo final. Diz assim, Mateus capítulo 11, a partir do versículo 21, está escrito assim: Ai de você, Corazim, ai de você, Betsaida, porque se os milagres que foram realizados entre vocês tivessem sido realizados em Tiro e Sidom, há muito tempo elas teriam se arrependido, vestindo roupas de saco e cobrindo-se de cinzas. Mas eu afirmo que no dia do juízo haverá menos rigor para Tiro e Sidom do que para vocês. Ou seja, então nós entendemos que muitos milagres foram feitos aqui em Corazim e Betsaida. Muitos milagres. Que através desses milagres, essas pessoas deveriam crer no Evangelho. Essas pessoas deveriam crer no nome de Jesus. Mas eles não creram, simplesmente continuaram vivendo suas próprias vidas. Então guarda uma coisa aí, querido. Muitas pessoas são abençoadas, muitas pessoas são ajudadas por Deus, muitas pessoas são ajudadas pela igreja de Deus. Deus usa a igreja para ajudar muitas pessoas. Muitas pessoas são ali, querido, fortalecidas até mesmo, sabe? E muitas vezes dão as costas para Deus, não crendo. Pastor, não crendo, dão as costas, mas muitos até vão para a igreja. Vão, mas quando nós falamos em dar as costas, é quando a pessoa muitas vezes deixa de obedecer a palavra do Senhor. Pedi para a minha produção aqui pegar minha Bíblia, está aqui do lado. Então, quando a gente fala assim a respeito de não dar as costas, é porque muitas vezes não valoriza ali a palavra do Senhor. Então, tudo que está escrito na palavra de Deus, ela tem que ser vista e tem que ser entendido como verdade para as nossas vidas. Absolutamente tudo. Tá? Então, Jesus está dizendo aqui, olha, muitos milagres aconteceram na cidade de vocês. Olha o que Jesus está dizendo. Muitos prodígios, muitos milagres aconteceram aí na região de vocês. Né? Ou seja, e vocês não creram. Vocês deixaram de crer em tudo isso. Então, isso é muito importante, tá? Isso é muito importante por quê? Porque quando o Senhor ele realiza um milagre nas nossas vidas, existe um plano, né? Existe um propósito, né? E o propósito é o nome do Senhor ser glorificado, né? O nome do Senhor ser glorificado por aquilo que aconteceu. Seja através de uma porta aberta, seja através de tantas coisas, nós entendemos, querido, que não foi especificamente que Jesus veio para isso, tá? Nós entendemos que Jesus não veio especificamente para estar curando, para estar isso, para estar aquilo. Claro, Jesus ele é a própria cura, ele é a própria libertação. É automático que o pai, o filho que se chega perto do pai, próximo do pai, é automático que ele seja beneficiado pelo pai. Poxa, nós sabemos isso, né? O filho, por exemplo, que ele está sempre procurando o colo do pai, o que acontece? Aquele momento, ele exige, ele... Poxa, o filho está sempre junto, o filho vai onde o pai vai, o filho está, aquele filho obediente, que o pai pede uma coisa, o filho já vai fazer. Querido, é automático. Quando eu tenho que fazer alguma coisa, eu sinto algo assim no meu coração, eu vou abençoar aquele filho que está mais próximo. É automático. Não é o fato de amar um mais do que o outro, o fato de recompensar por ele ser prestativo, né? Então isso é automático acontecer, é quase que automático. O filho que está mais longe, né, já dizia o nosso pastor, quem muito é visto, muito é lembrado. Quem pouco é visto, bom, naturalmente é pouco lembrado, né? E é pouco abençoado. Mas nós entendemos que o filho que ele está constantemente ali ao lado do pai, então, quando ele se fala a respeito disso, se está falando, querido, a respeito justamente de o fato de ouvir a palavra do pai e guardar a palavra do pai. Não que a função do pai seja só essa, claro que não. A função do pai, o pai guarda, o pai protege, como diz o Salmo de número 91, né? Debaixo das asas ali, protegendo contra o mal, desde que o filho queira estar debaixo das asas do pai, né? Então, se o filho estiver ali em obediência debaixo das asas do pai, vai ser guardado, vai ser cuidado, a provisão vai alcançar ali ele. Mas lembrando que Jesus não veio simplesmente para isso, mas Jesus veio salvar e buscar aquilo que se havia perdido. Jesus deixou bem claro a
respeito desse assunto, tá? Lá com o encontro com Zaqueu e outras passagens, Jesus deixou bem claro a respeito disso. Ele veio para as ovelhas perdidas de Israel, depois estendendo um plano ali para as nossas vidas também, tá bom? Como diz também lá no começo do Evangelho de João, no capítulo 1. Não vou ler, porque nós já falamos por várias vezes sobre esse assunto, para não se tornar algo assim repetitivo, tá bom? E continua dizendo aqui, olha só, na minha passagem, eu estou lendo Mateus capítulo 11, versículos do 21 ao 24. Continua dizendo assim: e você, Cafarnaum, será elevada até o céu? E você, Cafarnaum, será elevada até o céu? Interrogação. Não, você descerá até o Hades, até o inferno. Se os milagres em que você foram realizadas, que aconteceram ali, tivessem sido realizadas em Sodoma, ela teria permanecido até hoje. Mas eu lhes afirmo que, no dia do juízo, haverá menos rigor para Sodoma do que para você. Voltando aqui, querido. Então, essas cidades, tanto Corazim como Betsaida, como também aqui nós entendemos Cafarnaum, os milagres, os prodígios, o que nós entendemos, querido? Nós entendemos que, resumindo aqui todo esse volume aqui do versículos 21 ao 24, que nós sempre devemos ser gratos por aquilo que Deus faz na nossa vida e estar sempre ali na comunhão com Deus, na comunhão com os irmãos, sempre, querido, guardando a palavra de Deus em nosso coração para que a proteção de Deus esteja sobre a minha vida, sobre a nossa vida. Então, algumas pessoas até comentam: ah, importante é eu estar em comunhão com Deus. Bom, o resto, não, querido. Quando, como diz a carta de João, quando nós temos comunhão uns com os outros, o sangue de Jesus os purifica de todo pecado. A minha vida com Deus é diferente. A minha vida com Deus não depende do outro irmão, não depende das outras pessoas. Eu preciso ter a minha vida com Deus no particular. Porém, a Bíblia diz também que se eu não amo o irmão que está do meu lado, que eu vejo, eu não posso dizer que eu amo a Deus também que eu não vejo. Porque se alguém que eu vejo eu não consigo amar, né, eu vou ser hipócrita se eu dizer que eu amo um Deus que eu nem vejo, sendo que o que está aqui do meu lado eu não amo. Né? Então, nós precisamos liberar ali o amor para as pessoas, sendo reconhecidos ou não. Nós não estamos aqui para amar conforme reconhecimento. Nós amamos. Agora, se há o reconhecimento ou não, aí é coisa de Deus com a pessoa. A pessoa resolve com Deus depois. Nossa função, nós estamos com uma função, com um trabalho, e não podemos perder o foco disso de maneira nenhuma, tá? Precisamos aprender a trabalhar. Muitas vezes, né, a pessoa ela aprende a viver, né, no meu caso, a trabalhar, né, na igreja, porque a gente tem esse trabalho na igreja. Mas muitas vezes a pessoa ela aprende a viver simplesmente com elogios, né, com tapinha nas costas. Mas nós precisamos aprender a viver também com pressão. Nós precisamos aprender a viver também ali com críticas. Precisamos aprender a conviver com isso. Jesus ele vivia constantemente ali sendo pressionado, tanto no mundo físico ali como também no mundo espiritual, e ele vivia debaixo de crítica também daqueles religiosos que eles eram confrontados. Então, porque se cada crítica que acontecer conosco, irmãos, a gente parar para falar não quero mais, você nunca vai querer dia nenhum. Se cada crítica que nós recebermos, nós vamos falar assim: ah, Jesus, cansei, não é para mim, irmãos. Nós nunca vamos fazer realmente aquilo que Deus mandou nós fazermos, nunca vamos atingir realmente o propósito de Deus. No entanto, o nosso negócio é com Deus. Aceitação, nossa, eu vou ler para você aqui um trecho só, eu nem ia ler isso para você e também nem isso estava programado aqui na aula que eu preparei para hoje. Mas eu vou ler aqui para você, só para você ter ideia, porque Jesus ele é o padrão para as nossas vidas, né? Então, eu vou ler aqui para você, só para você ter ideia, o que está escrito, estou procurando aqui na minha Bíblia online. Olha só, eu vou ler para você o que está escrito aqui, só para você ter alguém como exemplo e alguém como referencial, tá? Isaías capítulo 53, olha só, no capítulo de número, a partir do versículo 1, Isaías capítulo 53, verso 1, está escrito assim: quem creu na nossa pregação ou na nossa mensagem? E a quem foi revelado o braço do Senhor? Ele cresceu diante dele como um broto tenro, como uma raiz saída da terra seca. Ele não tinha qualquer beleza ou majestade que nos atraísse, nada em sua aparência para que o desejássemos. Olha só, presta atenção nisso aqui agora. Foi desprezado e rejeitado pelos homens. Muitas pessoas elas têm essa dificuldade.
quando elas são desprezadas, rejeitadas pelos homens, elas rejeitam Deus também. Irmãos, Deus não tem nada a ver com essa história. Nós precisamos continuar caminhando independente da situação. Tá? Nós não somos seres simplesmente como as pessoas do mundo aí fora. Nós somos seres diferenciados, nós fomos chamados por Deus, fomos aceitos por Deus, nós temos um lugar para chegar. Esse lugar, querido, é o céu. Então, o céu é um prisma, é um ambiente, é uma visão diferente daquilo que o mundo enxerga. Nós precisamos enxergar as pessoas diferentes do mundo aí fora, tá bom? O mundo aí fora diz assim, a minha educação depende da tua. Nós não. Nós temos educação, temos um princípio e temos uma coerência. Temos uma ética, sim, para seguir, claro. É claro que nós temos, né? Então, nós entendemos que tudo aquilo que nós fazemos, nós olhamos para Cristo, aí entra aquela questão, né, de um livro que existe aí nas prateleiras, né, das livrarias cristãs, também é um filme, até no YouTube você pode encontrar esse filme, que o tema é Em Seus Passos, o que faria Jesus? Então Jesus, olha só, vou ler para você novamente, agora completo, capítulo 53 de Isaías, no versículo de número 3, diz assim, foi desprezado e rejeitado pelos homens, o homem de tristeza ou de dores, algumas traduções diz, e familiarizado com o sofrimento, homem ali de trabalho, né? Jesus trabalhou, ele era carpinteiro, não era aqueles cara que acorda meio dia, uma hora da tarde, almoça e volta para a cama. Jesus era alguém ali, querido, ativo na sua vida, no trabalho, depois do ministério também, alguém assim ativo no ministério, né? Era alguém que simplesmente vivia do ministério, como diz em Lucas capítulo 8, de forma nenhuma. Mas alguém ali é ativo no ministério o tempo todo, tá bom? Então, olha só. Familiarizado com o sofrimento. Como alguém quem os homens esconderam o rosto. Foi desprezado e nós não o tínhamos como estima. Ou seja, você percebe? A qualidade, você percebe a pressão que Jesus vivia, né? Até a própria família de Jesus o rejeitava, seus próprios irmãos, como diz lá o Evangelho de João, no capítulo 7, né? A incredulidade dos irmãos de Jesus. Bom, eu não vou entrar nesse assunto, que senão a gente já parte para o outro lado, né? E a intenção não é essa, tá? A intenção é sempre estar mostrando aqui para você, tá bom? A respeito do dia final. Então, o que eu quero dizer e mostrar com tudo isso que eu li para você é que, independente de qualquer que seja as circunstâncias, independente se 1.000 tem caído do nosso lado, se 10.000 tem caído da nossa direita, se o mundo está turbulento, se o mundo está incrédulo, se o mundo está negativo, eu e minha casa precisamos servir ao Senhor. Nós, na qualidade de homens, somos os pastores da nossa casa, somos os sacerdotes do nosso lar. Então nós precisamos, a nossa função principal e nosso ministério principal é ali, levar nossa família a Cristo Jesus, tá bom? Deixa eu voltar aqui para a minha aula, senão a gente vai partir para outra linha aqui. Então, aqui no Evangelho de Mateus também, no capítulo 7 de número 22, fala a respeito daquele dia. Aquele dia é a expressão que a palavra do Senhor usa. Mateus capítulo 7, eu vou ler a partir do versículo 20, porque a gente consegue entrar ali dentro do contexto, tá? Mateus capítulo 7, versículo 20, diz assim a palavra do Senhor. Assim pelos frutos vocês os reconhecerão. Falando ali dos falsos profetas, aqueles, né? Gostam de ser bajulados, né? Aqueles cheios de dons, né? E tem muita gente correndo atrás disso. Querido, cuidado para não cair no buraco junto com esses aí, tá bom? Vamos lá, a base do ministério de Jesus era ensino, vamos lá. Assim, pelos frutos, vocês os conhecerão, vamos lá. Nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas apenas aquele que faz a vontade de meu Pai que está nos céus. Muitos me dirão naquele dia, Senhor, Senhor, profetizamos em teu nome, saudações aos profetas. Nós em teu nome, não profetizamos em teu nome? Em teu nome não expulsamos demônios? Saudações aos libertadores, né? Que libertam muitas vezes muitas pessoas, mas eles próprios continuam aprisionados. Mas vamos lá. E não realizamos muitos milagres, tá aí os milagreiros, né? Os milagrosos aí, né? Tá aí. E eu lhes direi,
claramente nunca os conheci, afastem de mim vocês que praticam o mal, tá bom? A questão não é simplesmente, querido, profetizar, a questão não é somente, querido, libertar, expulsar demônios, a questão não é somente, querido, realizar milagres e prodígios. Isso foram coisas que foram dadas para a igreja ali, nos dons dados para a igreja. Deixa eu falar uma coisa para você. A questão é ter esses dons e não levar vida com Deus. É sobre isso que Jesus está dizendo. Quando ele diz assim, afastem-se de mim, vocês que praticam o mal, mal é uma abreviação de obra do maligno, tá? É um dedinho do maligno ali. Então, para vocês que praticam o mal, vocês que... Eu não conheço, algumas tradições dizem, afastem-se de mim, eu não conheço, não tenho relacionamento nenhum com vocês. Como quem diz assim, vocês fazem o que fazem. Alguém pode perguntar assim, mas como é que alguém pode realizar milagre e se o Senhor não tem relacionamento com ele? Querido, deixa eu falar uma coisa para você. Não é pela pessoa, é pelo nome de Jesus. O poder está no nome de Jesus e não ali através das pessoas. Então nós precisamos exatamente conhecer o lugar onde nós estamos. Como eu disse dias atrás, nós precisamos conhecer aquele que se coloca a mão na nossa cabeça para orar, tá? Não deixe qualquer pessoa colocar a mão sobre a tua cabeça. Quando você está dando a cabeça para alguém colocar a mão, você está dando toda a legalidade para que a pessoa libere aquilo que está sobre a vida dela ali para a tua vida. Cuidado, tá? Você conhece? Você conhece os princípios? Você sabe a vida realmente dessa pessoa? Você sabe realmente quem é? Então, nem tudo aquilo que se diz de Deus é de Deus. Muito cuidado nisso. E isso, e deixa eu falar para você, isso é motivo de sobra, tá? Para nós nos atentarmos aí para o conhecimento da palavra. Então, alguns podem pensar assim, pastor, mas como é que eu sei se é de Deus ou se não é? Ó, aqui a palavra, a instrução. Agora, o obedecer ou querer realmente seguir a instrução é a opção de cada um. Adão e Eva conheciam muito bem a palavra, conheciam os princípios, conheciam a ordem de Deus. Obedecer ou não foi opção deles, né? Obedecer ou não. Um preferiu ir no conselho do outro, né? Eva foi no conselho de Satanás e Adão foi no conselho de Eva. Bom, aí você viu no que deu. Então, o conselho é a Bíblia Sagrada. Esse é o livro de conselhos que nós precisamos seguir. Não precisamos de outro conselho. O que nós temos são facilitadores para que nós venhamos a conhecer a palavra de Deus. No caso, é o que nós falamos, né? A Bíblia por si só, ela é o suficiente através da sua leitura, né? Do fato de alguém amar a Bíblia e praticar a sua leitura, os testemunhos que contém aqui, já são suficientes para alguém ser salvo, para alguém ser liberto, para alguém ter uma vida ali firmada no Senhor já é suficiente. O que nós fazemos na qualidade de professores de escola bíblica, na qualidade de pastores, enfim, o que nós fazemos é simplesmente facilitar o conhecimento para muitas pessoas que encontram dificuldade, tá? Tirar dúvidas, esse é o nosso trabalho. Não temos o direito de criar uma outra palavra, de pôr um outro fundamento, como o próprio apóstolo Paulo diz, né? Não existe outro fundamento além do que já foi posto, além do que existe, que é Cristo Jesus, tá? E Cristo Jesus, base é palavra. No princípio era o verbo estava com Deus, o verbo era Deus. Bom, deixa eu voltar aqui para nossas referências bíblicas. Então, pastor, eu gosto de ir lá porque lá tem milagre, lá tem profecia. Tá, legal. É legal ter milagre, ter profecia, mas o mais legal ainda é ter vida com Deus. É você conhecer as pessoas que realmente participam de tudo isso, tá? Segunda Tessalonicenses, eu não estou falando de você chegar na igreja e querer consertar pastor, você, porque tem gente que acha que tem um ministério de consertar pastor, tá? Aí eu vou consertar pastor, porque pastor é esse, querido, teu ministério não é esse, é o contrário, né? É a pessoa que precisa ser consertada, né? Não é a ovelha que pastoreia o pastor, mas a ovelha está ali debaixo de autoridade. Nós aconselhamos sempre, né? Aconselhamos sempre. Nunca o maior, o menor tem autoridade sobre o maior. É sempre ao contrário. É sempre o maior que tem autoridade sobre o menor. Tá? Querido, se você vê que o negócio é largado, se você vê que as coisas estão ali do avesso, tá? Se você vê que as coisas estão ali de um jeito que não tem conserto, o negócio é, sabe? Eu não estou falando de um dom que não se utiliza na igreja, não estou falando a respeito disso. Não estou falando de alguém ter um dom, esse ou outro, e não ter o dom que você gostaria que tivesse. Eu não estou falando disso. Estou falando de vida com Deus. Tá? Se você vê que as coisas são do avesso, que o tratamento, sabe, se você vê que as coisas são, querida, simplesmente quando duas pessoas não concordam, elas não andam juntas, tá? Busque algo de Deus, algo que você entende que tem base na palavra de Deus, fora de sensacionalismo, fora de, Deus, eu gostaria de estar num lugar onde fogo caísse do céu, pá! Cuidado, tá? Cuidado com esses negócios aí.
Porque a Bíblia nos diz ali através do apóstolo Paulo que Satanás é capaz de se transfigurar em anjo de luz para enganar as pessoas, tá? Então, lá, claro que lá ele fala a respeito dos escolhidos, que são os judeus, fala ali de uma passagem específica. Mas a gente pode trazer para as nossas vidas, porque ele chega ali, como diziam meus pais, né, com um sapatinho de algodão. Pode ser que você não perceba. Então, procura ser simples, mas procura levar a vida com Deus, tá? E procura estar ali no lugar onde realmente a palavra autêntica de Deus ela é pregada e ela é anunciada, tá bom? Eu não estou falando de cultos específicos. Os cultos da igreja, irmão, são palavras para edificação, são palavras ali de fortalecimento, são palavras ali que para dar aquele encorajamento na pessoa. A pessoa é bombardeada no mundo lá fora e chega aqui, ela precisa receber um revestimento da parte de Deus, tá? Nós temos esses estudos bíblicos exatamente por isso, para que essas mesmas pessoas que são edificadas ali nos nossos cultos, elas sejam fortalecidas aqui, né? Eu tenho um canal aqui no YouTube, tem um canal que se chama Teologia Simples, só estudos bíblicos, aulas bíblicas, estudos teológicos, cursos tem lá também. Eu estou até ministrando curso sobre batalha espiritual, estou postando lá. Irmãos, bênção de Deus para as nossas vidas. Então, nós temos trabalho aqui, temos um trabalho no canal PR Paulo Farias, aqui na Igreja Batista de Vila Helena, temos ali os nossos cultos onde pessoas podem ser abençoadas. Então, tem lugar para se fortalecer, tem lugar aqui para aprender. Nós oferecemos isso para você. Mesmo você não tendo tanto tempo para estar na igreja, como todos os dias nós temos trabalho à noite, mesmo não tendo culto presencial, de domingo a domingo, nós temos trabalho à noite. Sabe, aqui, então, as pessoas recebem um suporte, né? E não um trabalho de palestra, de pregação, simplesmente, mas um trabalho como esse, democrático, de a pessoa poder estar perguntando alguma coisa, de repente estar acrescentando alguma coisa também. Nós temos e damos essa liberdade para as pessoas. Isso é um bate-papo, tá? É que não aparecem muitas pessoas, às vezes, para fazer comentários, então nós conversamos a respeito disso, mas daqui a pouco, por exemplo, acho que já deu tempo, vou estar passando lá no meu canal para ver se tem algum comentário, tá, aqui sobre o assunto que nós estamos falando. Se não tiver, eu dou sequência aqui ao nosso estudo, à nossa aula de hoje, tá? Bom, vamos lá. Bom, no meu canal no YouTube não tem. E só para você ter ideia, eu estou aqui no meu canal no YouTube também fazendo a retransmissão pelo Facebook. Só para você ter ideia, eu tenho bem poucas pessoas aqui, infelizmente eu digo isso, na minha escola bíblica aqui, no canal Igreja Batista de Vila Helena, no canal da igreja. Por quê, irmãos? Porque muitas pessoas, tem pessoas que acham que, por exemplo, o culto é um trabalho para edificação, tá? Um trabalho para fortalecimento. Mas nós precisamos aprender. Então, tem um monte de pessoas que não estão participando e não participam dos nossos estudos, elas vão tropeçar, elas vão chegar com perguntas, sabe? Que eu tenho a hora a Deus, falo, Deus, abre o olho, pelo amor de Deus. Sabe, querido, por quê? Porque muitas vezes não participam. E muitas vezes, querido, diz assim, ah, essa aula não é para mim. Bom, então, se eu acreditar que uma aula de estudo bíblico não é para mim, irmão, desculpa, eu não sou de Deus. Eu não sou de Deus. Porque tudo que tem aqui, eu acredito que é de Deus. Eu preciso aprender para a minha vida. Embora sim, existem passagens que são específicas para judeus, tá? Outras passagens ali para a igreja, mas eu preciso aprender o que está escrito aqui. Então, querido, se o filho disser assim, pai, o teu conselho não é para mim, então não é filho, então é bastardo, né? Então, a gente tem que entender tudo isso, tá? Então, tudo que tem na palavra de Deus, nós precisamos querer aprender, nós precisamos querer realmente conhecer realmente esse Deus maravilhoso. Ou nós amamos a Deus, ou desprezamos a eles, não com palavras muitas vezes, mas com atitudes. Lembrando que Deus nos honra exatamente pelo sentimento que nós temos por Ele, tá? Então, muitas pessoas acham que fazem para Deus e muitas vezes são desonradas, não são honradas por Deus. Por quê? Porque muitas vezes não honra a Deus através do seu amor por Ele, através do querer realmente conhecer a Ele, né? Por que muitos cristãos primitivos, ou muitos cristãos até mesmo aí, morriam pelo Evangelho, embora muitos missionários morram hoje pelo Evangelho, mas por que as pessoas do nosso tempo aqui, principalmente nessas cidades grandes, né, grandes capitais, nossa cidade de interior aqui, cidade grande, por que muitas vezes a pessoa não perde nem um dedo por Deus, sendo que muitos até mesmo acabam ali entregando suas vidas para Cristo? Por quê? Né? Eu tenho certeza que essas pessoas, assim como os heróis da fé, que diz lá na Bíblia, em Hebreus, lá no finalzinho da carta de Hebreus, eu tenho certeza que eles fecharem os olhos aqui, o Senhor tem uma recepção maravilhosa nos céus. E exatamente isso, tá? Isso, essa é a mesma forma de ingratidão que Corazim, né? Essa é a mesma forma de gratidão que Betsaida, que Cafarnaum,
eles tinham. Ou seja, eles rejeitam aquilo que é de Deus e só querem aquilo que é confortável, aquilo que pode, né, massagear seu ego. Bom, nós não estamos aqui para ser massageado. Nós não estamos numa academia de massagem, estamos aqui numa sauna, nós estamos em um campo de batalha. Em um campo de batalha, nós precisamos nos instruir. O inimigo, ele conhece muito bem, sabe, a regra. É o cristão que muitas vezes não conhece. E é por isso que ele perde ponto. E é por isso que ele se esfria na fé. Bom, deixa eu voltar para cá. Então, aqui no YouTube não temos nenhum comentário. Deixa eu ver aqui também na minha página no Facebook. Não temos nenhum comentário. Ou temos aqui no Facebook o nosso amado amigo irmão em Cristo, Lucas Martins. Deus abençoe, Lucas. Um abraço para ti. Eu te amo, querido, em Cristo Jesus, tá bom? Qualquer dia desse nós vamos fazer aqui uma escola bíblica, um bate-papo, juntamente com o Lucas, né? A gente está se programando para isso, né? E a gente está com os projetos aí também, né, Lucas? Mas vamos lá. Então, querido, Deus abençoe, a pastora Vera também está aqui conosco. Um abraço para ti. Então, vamos voltar aqui para a nossa aula de hoje. E eu vou ler com você aqui, querido, aquilo que está escrito em 2 Tessalonicenses, no capítulo de número 1, 2 Tessalonicenses, no capítulo 1, a partir do versículo 10, está escrito assim: isso acontecerá no dia em que ele vier para ser glorificado em seus santos e admirado em todos os que creem, inclusive vocês que creram em nosso testemunho. Conscientes disso, oramos constantemente por vocês, para que o nosso Deus os faça dignos da vocação, com poder, cumpra todo bom propósito e toda boa obra que procede da fé. Olha só, querido, eu vou continuar lendo aqui para você. Isso é muito forte, isso é muito interessante. Toda obra que procede da fé. Então, olha, presta atenção. Assim, o nome, ou seja, dessa forma, o nome do Senhor Jesus, ele será glorificado em vocês. E vocês nele, segundo a graça de nosso Deus e do Senhor Jesus Cristo. Olha, irmãos, você lembra aquela passagem que Jesus disse ali, orando ao Pai? Pai, glorifica o teu filho para que o teu filho te glorifique. Você lembra? Quando ele está falando isso, Jesus não está orando para que ele esteja no topo do mundo. Ah, Pai, glorifica o teu filho. Pai, me coloca nos lugares mais altos dessa vida, desse mundo. Não. Jesus está falando, você sabe qual era a glória de Deus? Você sabe, porque quando se fala a respeito em glorificar, a gente pensa logo num pódio para a vitória. Você sabe onde Jesus deu o brado de vitória? Você sabe ou não? Então, foi lá na cruz do Calvário. Quando ele disse que está tudo consumado, é como se ele estivesse dizendo assim, olha, venci. Satanás, mais uma vez você perdeu, venci, você está debaixo dos meus pés. Ou seja, então quando Jesus ele diz isso, glorifica o teu filho para que o teu filho te glorifique, é oração e aquela fala que João também disse lá no passado, poucos capítulos atrás. Ele diz assim, importa que ele cresça e que eu diminua. E João foi glorificado por Jesus. Quando Jesus disse que nascido de mulher não haveria nascido, né, homem maior que João. Ou seja, porque João glorificou a Jesus com a vida dele. Ali sendo degolado e preparando ali o caminho, arriscando até mesmo sua própria vida, enfim, ele se entregou simplesmente, né? Então, quando se fala assim, Jesus falando, glorifica o teu filho para que o teu filho te glorifique, nós da mesma forma, irmãos, a glória nossa não é desse mundo, guarda isso no teu coração. A glória nossa não é desse mundo, nós não viemos, querido, simplesmente para dizer, irmãos, quando nós falamos a respeito da vitória que vence o mundo, a nossa fé, quando eu falo a vitória que vence o mundo, irmãos, não é a vitória que vence o mundo, não é aquela que, por exemplo, o fato de eu ser presidente de uma empresa multinacional, não é o fato de eu ser um bilionário, eu ter iates, eu ter ilhas, eu ter apartamentos, eu ter... Irmão, não está falando disso, irmão. Você está falando a respeito de vencer o mundo, é nós permanecermos em Cristo, intactos, irmãos, mesmo levando tanta pancadaria no mundo espiritual, no mundo físico até mesmo, mesmo assim permanecer firme. Isso é vencer o mundo. Vencer o mundo não é olhar para a minha conta, irmãos, ter números lá que eu não consigo nem contar. É eu ir no banco lá todo dia e ter milhares de reais. Isso não está falando de vencer o mundo, irmãos. Você ser confortado pelo mundo. Leia lá a parábola do rico Lázaro, Lucas capítulo 16, a partir do versículo 19. Você vai ver que isso, irmãos, não é nada nesse mundo aqui. Sabe? Os recursos desse mundo são simplesmente condição para a gente sobreviver. E não simplesmente um método que o cristão encontrou para levar a vida com Deus. Método que cristão encontra para levar a vida com Deus está aqui, ó. Os nossos métodos estão aqui. Agora, trabalhar e buscar uma vida melhor,
Isso nós precisamos sim, claro, trazer, procurar trazer isso para os nossos, para a nossa família. Porém, isso não é foco, não. Isso não é foco, não, tá? Lembrando que quando Deus coloca algo nas nossas vidas, nós precisamos abençoar nossos irmãos também dessa forma, tá? As pessoas que necessitam, as pessoas que chegam até nós. De repente, ninguém necessita ao teu redor, ninguém chega até você. Bom, tem muitas instituições aí, ó, você pode estar ajudando. Então, aquilo que Deus colocou nas nossas mãos, como diz o livro de Provérbios, é para nós abençoarmos outras pessoas também, seja através de ministério, seja através de finanças, seja através de tantas coisas, tá? Então, vamos lá, vamos olhar as coisas direitinho como elas são. A base é essa, tá? Então, olha só. Então, quando se diz assim, o nome do Senhor seja glorificado, né, em vocês, ou seja, Jesus ali foi glorificado através da cruz. E aí Jesus disse, quem quiser vir após mim, a cada dia, negue-se a si mesmo, tome sua cruz e siga-me. Bom, a cruz, ali espiritualmente falando, ela ainda existe, mas ela está lá, precisando que os cristãos eles estejam ali na cruz todos os dias, crucificando suas próprias vontades, seus próprios desejos, seu próprio ego, né? E vivendo a vida com Deus, na humildade com Deus, tá bom? Bom, eu não vou prolongar muito não, senão vai virar uma pregação, não é essa a intenção, tá? Mas eu vou continuar lendo aqui na minha leitura, tá? Vou continuar aqui no meu, na aula que eu preparei carinhosamente para você hoje, tá bom? Então, 2 Timóteo, capítulo 1, versículos 12 e 13, está escrito assim. Por essa causa também sofro, mas não me envergonho do Evangelho, porque sei em quem tenho crido e estou bem certo de que Ele é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia. Retenha com fé, amor em Cristo Jesus, o modelo da sã doutrina que você ouviu de mim. Irmãos, olha só, querido. Bom, eu não vou nem comentar, querido, esse versículo que, rapaz, é presença de Deus, irmãos. Cara, bom, e o dia da ira, né? E o dia da ira. Portanto, você, meu filho, vou ler aqui, perdão, Romanos capítulo, aliás, eu vou ler aqui para você, olha. 2 Timóteo, capítulo 2, versículos do 1 ao 7, tá bom? 2 Timóteo, capítulo 2, versículos do 1 ao 7. Deixa eu separar aqui, tá? Está escrito assim. Portanto, você, meu filho, fortifique-se na graça que há em Cristo Jesus e as coisas que ouviu dizer na presença de muitas testemunhas, confie a homens fiéis. Em quem nós devemos confiar, irmãos? Em milionários, em bilionários? Nas coisas desse mundo, dessa terra, dessa vida? Negativo. Confie a homens fiéis que sejam também capazes de ensinar a outros. Capazes de ensinar a outros. Presta atenção. Suporte comigo os sofrimentos como um bom soldado de Cristo Jesus. Irmãos, deixa eu botar uma pausa aqui. Tem pessoa, irmãos, que na primeira aflição já abandona a fé. Tem pessoas que na primeira... Eu estou falando à vontade aqui porque eu estou na sala de escola bíblica, eu estou na sala de aula, eu imagino aqui que pessoas vão assistir, participar de tudo isso, pessoas que querem ter compromisso com Deus e querem ali ser fortes em Deus, tá? Então, eu estou na sala de escola bíblica, eu estou à vontade na sala de... Eu fico à vontade na sala de aula, mesmo sendo presencial ou não, eu fico à vontade, tá? Algumas pessoas pensam assim, pastor, ai, que palavra, pastor, palavra dura, palavra dói. Irmãos, palavra não dói. O que dói é o pecado que vive na pessoa e a pessoa não quer desapegar desse pecado, então ela prefere não ouvir a palavra de Deus, falar, ah, pecado dói, a palavra dói. Não, o pecado que está na pessoa incomoda porque o Espírito Santo confronta e a pessoa fala, ai, mas não quer largar daquilo. Então, ou é o Espírito Santo na nossa vida ou é o pecado, os dois juntos não dá. Ele não divide glória com ninguém, Isaías 42, versículo 8. Tá? Então, vamos lá. Então, suporte comigo os sofrimentos como um bom soldado. Então, um soldado, o que nós imaginamos, irmãos? Oh, ele vai para a guerra para defender sua nação. Ele vai defender a nação com a própria vida dele, irmãos. Com a própria vida dele. Ele está lá, ele vai para a guerra, ele não sabe se ele vai voltar ileso. Pelo menos com alguns traumas ele vai voltar. Isso a gente sabe. Nenhum daqueles soldados que vai para a guerra, ele volta comum. Ele sempre fica com algumas coisas na mente ali. Uns traumas, alguma coisa assim, mesmo que no teu corpo físico não tenha ali aparentemente nada, mas ele fica com algumas coisas, a gente sabe disso. Mas pode ser que ele volte mutilado, pode ser que ele volte faltando uma perna, um braço, e enfim, ele foi para a guerra, ele não foi para a festa, ele foi para um campo de batalha,
aquilo que nós comentamos. Nós estamos vivendo em um campo de batalha, irmãos. A questão é que, se for para nós perecermos, como diz a carta de Pedro, que seja como cristão. Não como fofoqueiro, como diz lá, pegando o contexto do que diz lá em Pedro. Não como fofoqueiro, não como bisbilhoteiro, não como quem se entremete em negócio alheio. Eu estou falando o que diz lá na carta de Pedro, tá bom? Estou pegando o contexto. Não como quem se entremete em negócio alheio. Não como quem é derrotado porque meteu a cara no mundo e se esqueceu de Deus. Não estou falando disso, não é dessa forma. Mas se for para nós perecermos, que seja como cristão. Que seja como pessoas de Deus realmente. Eu acredito que eu estou me referindo a pessoas de Deus, é por isso que nós estamos aqui nessa manhã de domingo, tá bom? Então, eu creio que as pessoas que são de Deus, elas ouvem a voz de Deus, elas ouvem a palavra de Deus e elas guardam. Porque Jesus mesmo falou, aquele que não é de Deus, não adianta, ele não ouve a palavra de Deus, ele não vai guardar, ele não vai obedecer. Somente, você quer saber se alguém é de Deus ou não? É simples, irmãos, é muito simples. Eu acabei de ler, pelos frutos o conhecereis, ou seja, mas você quer saber se uma pessoa é de Deus? É simples, é só saber, se procurar saber se ele é obediente a Deus ou não. Se não é, não é de Deus. E, pastor, que julgamento é esse? Bom, a Bíblia dá esse direito, esse julgamento não é meu, é o julgamento de Cristo. Cristo falou a respeito disso. Os que são de Deus, eles ouvem, eles guardam, eles obedecem a palavra de Deus. Os que não são, muitas vezes buscam palavras dentro da Bíblia que são convenientes para si, né? E tentam viver essa vida aí esse tempo todo, até o dia do juízo, porque eles não vão passar diante do tribunal de Cristo, eles vão passar ali para o juízo, lembrando que a palavra de Deus, ela é toda inspirada por Deus, como diz lá em Timóteo, toda deve ser aceita por nós, não para aquilo que nos convém. Tá, isso faz o mundo aí fora, isso os espíritas fazem, porque eu já fui evangelizar em centro espírita. Eu fui evangelizar em centro espírita, eu falei assim para a pessoa, porque eu vi Bíblia lá no centro espírita. Eu falei assim, mas o que você faz com a Bíblia então? O que você tira da Bíblia? O que você faz com a Bíblia? Ele disse assim, o rapaz instrutor, eu fui evangelizar lá. No dia que desceu o negócio, não desceu nada, mas no dia. Ele falou assim, não, a Bíblia nós usamos simplesmente para extrair alguns provérbios, né, alguns salmos. E assim também faz os romanos, né? Os apostólicos romanos fazem isso também, porque o livro de regras de fé não é Bíblia, é o Catecismo, aquele livro grosso lá, que eu não estou aqui em casa, estou aqui na igreja. Se tivesse, eu ia mostrar para você um livro, o meu é de capa amarela, a minha edição é de capa amarela, lá onde diz toda a regra de fé, não é Bíblia Sagrada, então incomoda mesmo, tá? Então, bom, deixa eu voltar para cá, né? Então, suporte comigo os sofrimentos de um bom soldado de Cristo Jesus. Nenhum soldado deixa envolver pelos negócios da vida civil, dessa vida aqui, já que deseja agradar aquele que alistou. Então, irmãos, fica aqui o meu comentário. Qual é o nosso desejo? Agradar a Deus ou agradar ao homem? Agradar ao mundo ou agradar ao homem? Eu falo constantemente a respeito disso, irmãos. Muitas pessoas que infelizmente frequentam cultos, muitas pessoas que infelizmente, irmãos, participam de ceia, muitas pessoas que infelizmente, irmãos, a bênção apostólica, essa bênção está sobre mim. Muitas pessoas, irmãos, até que fazem a obra de Deus. Irmãos, muitas pessoas, elas infelizmente se envolvem em negócios dessa vida, deixando as coisas de Deus para segundo plano. Deus não é qualquer um para ficar para segundo plano, irmãos. Deus, ele é o Senhor, ele é o dono de todas as coisas. E o dono de todas as coisas, ele merece honra. O dono de todas as coisas merece a glória devida, irmãos. Ele merece toda a honraria. Deus merece toda a honraria. É por isso que você viu lá em Mateus capítulo 7, a partir do versículo 21, que muitos vão ficar de fora. Por quê? Porque tratou Jesus de qualquer jeito, ali trazendo... A pessoa estava ali para ser servida e não para servir, não como um soldado. É como que se Jesus fosse um soldado e ele mandasse Jesus, vai trabalhar para mim, vai combater para mim. Não, eu sei que quando eu estou debaixo da presença do Senhor, da proteção e do cuidado dele, eu sei que ele trabalha para mim porque eu espero nele. Tá? Mas eu tenho que estar lá, na frente da batalha, do combate, eu tenho que estar debaixo da proteção de Deus. O que Deus vai fazer por mim e como Deus vai fazer por mim? Isso aí não compete a mim. Compete a mim, a nós, como cristãos, fazer a vontade de Deus, combater ali o bom combate. Tá? Combater o bom combate é através da palavra de Deus. Aquilo que Jesus fez lá em Mateus capítulo 7, aliás, capítulo de número 4, né? Ali naquele confronto ali entre palavras, né? Ali com Satanás, aquele debate ali que teve com Satanás, né?
ali no Monte da Tentação. Tá, então, voltando aqui, né, o fato de se envolver, de alguma forma, a pessoa precisa trabalhar, como eu já disse, a pessoa precisa estudar, precisa muitas coisas aqui nessa vida para poder sobreviver, né? Mas não seja isso, irmãos, a nossa esperança, não seja. Apóstolo Paulo, mesmo na direção do Espírito Santo, ele disse certa vez, nós seremos os mais miseráveis se esperarmos somente nessa vida. Irmãos, não seja. Não se espere somente nessa vida. A tua esperança, irmãos, está em Deus. Precisa estar em Deus, como diz ali o Salmo de número 15. Nós precisamos confiar no Senhor. Sacerdote, Israel, o povo todo precisa confiar no Senhor. Ele é o nosso auxílio. Irmãos, se a porta vai estar aberta, irmãos, é o Senhor. Tudo na nossa vida, tudo na vida do cristão, irmãos, é o Senhor. Nós precisamos fazer a nossa parte, sim, mas colocar tudo diante do Senhor. As nossas petições precisam ser conhecidas em Cristo Jesus, como diz a palavra. Tudo no Senhor, tá? Então, às vezes a pessoa ela se entrega tanto para o mundo que ela chega na presença de Deus só o caco, só o bagaço, só, sabe, irmãos? E falar, eu estou dando o meu melhor. Melhor do que, irmãos? Melhor já deu para César, para Deus tá, dar só o caco. Então, irmãos, tá, o melhor nosso é para Deus. O melhor tempo, separar um tempo para Deus, se há algo que vai nos afastar de Deus, irmãos, descarta, deixa de lado, viva a tua vida, ainda que seja simples, mas viva com Deus. Ainda que você tenha só hortaliças na tua mesa, mas que Jesus também esteja na tua mesa, mas viva a vida com Deus, tá? Bom, deixa eu voltar aqui para a minha leitura. Continua dizendo assim, semelhantemente, nenhum atleta, né? Aliás, olha aqui, ó. Então, nenhum soldado deixa se envolver pelos negócios da vida civil, né? Já que ele deseja agradar aquele que alistou. Ou seja, então, o nosso desejo é agradar a Deus que nos alistou, agradar ao Senhor. Ele nos alistou. Deus abençoe, pastor. Eu trouxe um cafezinho abençoado aqui para nós. Né? Glória a Deus. Isso é um ministério também, tá bom, irmãos? A Bíblia diz que aquele que serve para um profeta... Para você, ainda que um copo d'água fria, ele não vai perder o seu galardão, tá? A sua recompensa em Cristo. Agora imagine um cafezinho desse abençoado e um domingo como esse, né? Deus possa abençoar grandemente a vida daqueles que dão suporte para nós na pregação do Evangelho. Então, o desejo dele é agradar aquele que alistou. Então, o nosso desejo precisa ser agradar a Cristo. Nós temos uma missão, então, nesse combate dessa vida. Agradar a Cristo. Pergunta nossa diária. Precisa acontecer na nossa vida. Estamos agradando a Cristo? Ah, pastor, como é que eu vou saber se eu estou agradando a Cristo ou não? Deixa eu pegar mais uma vez. Acho que vou até arrumar um suporte para colocar aqui do meu lado, eu com a Bíblia, vou arrumar um suporte, porque toda hora eu pego ela, né? Vou pegar uma estante dessa de partitura aqui atrás, eu deixo ela sempre aqui do meu lado, aí eu aponto para ela. Porque, irmãos... Aqui você conhece a vontade de Deus e os desejos de Deus. E aqui você conhece maneiras de você agradar a Deus. Aqui. É o que eu falo. Terça-feira nós temos aí nossa aula de teologia, nosso curso de teologia. Né? Você vai conhecer a palavra de Deus. Estamos estudando sobre angiologia toda terça-feira. Né? Aliás, a aula que está sendo ministrada está sendo sobre angiologia. Né? Todo mês muda a matéria. Cada 4, 5 aulas muda a matéria. Né? A gente dilui isso, né? Para estar aí uma matéria por mês. Para a gente finalizar o curso em um ano. Então, irmãos, voltando para cá. Então, o desejo nosso é agradar Jesus Cristo. Conheça a vontade de Jesus. Tá? Então, semelhantemente, nenhum atleta é coroado como vencedor se não competir de acordo com as regras. Aí, ó, você está vendo as Olimpíadas, né? Tem que ter regra, irmãos. Não é se encher de droga e vencer uma corrida. Não é se encher de droga para chegar em tal lugar. De maneira nenhuma. Se pegar no exame, irmãos, esquece, vai ser rejeitado. E todas as coisas vão ser passadas na peneira no dia do juízo. Então, vai perder coroa, vai perder tudo. Então, precisa ser tudo ali feito lealmente, para que nós realmente sejamos vencedores, para que nós tenhamos aquela palavra que diz lá em Apocalipse, né? Aquelas palavras que são ditas para 7 igrejas da Ásia Menor, né? Ao que vencer, que nós estejamos na condição de vencedores, tá? Então, precisa estar ali, competir de acordo com as regras. As regras para nós estão aqui na palavra de Deus. O lavrador trabalha arduamente.
Ele que trabalha arduamente deve ser o primeiro a participar dos frutos da colheita. Reflita o que estou dizendo, pois o Senhor lhe dará entendimento em tudo. Então, sobre isso que foi dito, né? O Senhor lhe dará entendimento. Você entendeu o que foi dito? Não? Você entendeu o que foi ministrado ao teu coração? Então, melhor coisa, querido, é se firmar ali no propósito, se firmar ali na vida com Deus, tá? Eu tenho certeza que Deus vai abençoar a tua vida grandemente nisso, Deus vai te honrar, tá? Então, apesar de a Bíblia deixar ali claro, é não deixar claro, de certa forma, que se trata a respeito de um único dia, ela deixou bem claro, deixou muito certo, né? Não deixou claro a respeito de dia, nem hora, nem a respeito de quando exatamente e de como exatamente tudo isso vai suceder. Deixou ali maneiras, deixou ali algumas dicas, sim, claro, mas nem tudo nos seus mínimos detalhes. Ele deixou ali, na verdade, a informação principal. Ah, bode à esquerda, ovelha à direita. Deixou ali a informação principal. Ah, os mortos vão estar ali diante do trono, grandes e pequenos. Um livro vai ser aberto, um outro livro vai ser aberto, o livro da vida. Então, irmãos, deixou ali detalhes principais, não exatamente ali nos seus mínimos detalhes. Ele deixou ali a informação que nós precisamos. Os detalhes nós vamos conhecer no dia do Senhor. Bom, então a Bíblia, ela, a respeito disso, né, ela, de uma forma ou outra, deixa claro que haverá um único juízo. Isso, ela deixa claro, tá? Vai haver um único juízo. Algumas pessoas até comentam assim, pastor, mas vai haver uma segunda chance? Mas por que a pessoa pensa em segunda chance? Porque ela está pensando em levar uma vida meia boca para depois se acertar? A segunda chance, por quê? Se nessa chance Deus nos dá a oportunidade de viver a vida com Ele? Pergunto eu. Aí eu que não sei, aí eu que faço uma pergunta, né? Eu estou pensando em levar uma vida meia boca para depois eu tentar a oportunidade e arriscar, quem sabe eu consiga? Irmãos, não compensa, não compensa. Algumas pessoas até comentam assim, ah, pastor, lá no último fôlego de vida meu, daí eu entrego a vida para Jesus, daí fica mais fácil. Tá, vai esperando que você vai ter o último fôlego de vida. Pode ter muitos aí, ó, que infarto, o negócio é fulminante, é na hora. Eu tô começando essa aula aqui, pode ser que não termine. Pode ser que você termine com o corpo esticado aqui em cima desse computador, dessa mesa. Pode ser. Não sei quantos dias Deus tem para mim. Ou se eu sei que os dias que Ele tiver para mim, eu quero instruir o povo de Deus a respeito da verdade de Deus. Isso eu sei. Isso eu sei. Sei que muitas pessoas não vão dar crédito para aquilo que eu falo. Eu sou uma voz do que clama no deserto. Olha, eu vou comentar aqui para você. Quantas pessoas ali, ao mesmo tempo temos aqui participando, duas pessoas, ao mesmo tempo que participando dessa aula Escola Bíblica. Eu sou a voz do que clama no deserto. E olha, mas olha só, João Batista foi também a voz que clama no deserto. E ele foi abençoado por Deus, ele foi ricamente por Deus. Nascido de mulher, não existe homem maior que João. Ele não deixou de falar da palavra de Deus. Irmão, desculpa aí, tá? Enquanto Deus me der vista, eu sei que eu estou precisando de uma ajuda aqui para estar vendo as coisas melhor. Deus preparou essa condição para mim. Mas enquanto Deus estiver dando condição, entendimento, juízo aqui e aqui, irmão, você pode ter certeza. A palavra de Deus, ela vai ser anunciada. O evangelho, ele vai ser anunciado. Cada coisa no seu tempo. Se é velório, nós vamos falar de velório. Se é casamento, nós vamos falar a respeito de casamento. Se é apresentação de criança, de criança. Se é batismo, é batismo. Se é culto, edificação, fortalecimento, quebrando ali a maldição, né? Se é instrução, nós vamos ensinar. Quando Deus me der condição, Deus me der esses meios, você pode ter certeza que a instrução, ela vai chegar até muitas pessoas em nome de Jesus. Elas podem não vir aqui. E você está convidado, tá? Porque mesmo a aula sendo online, você pode estar vindo aqui, participando, você tem toda essa liberdade, tá? É porque eu estou aqui na igreja. Então, mesmo elas não vindo aqui, a informação, ela vai chegar. E Deus vai cobrar pelas informações que Ele mandou na tua casa muitas vezes, ou na casa de muitas pessoas que fecharam a porta para Deus. Então, recado dado, tá? Deixa eu continuar lendo aqui, fazendo minha leitura. Então, olha só. Então, tem pessoas que falam assim, juízo, quem sabe, né? Eu passo ali pelo purgatório. Irmãos, mas nem o camarada que inventou a teoria do purgatório acredita mais em purgatório, porque ele voltou atrás dessa teoria. Irmãos, purgatório... Isso não existe segunda chance. E tem mais, o camarada que inventou essa teoria de purgatório, ele é anticristão. Ele não é o anticristo em específico, mas ele é um anticristão. Porque a Bíblia diz totalmente diferente disso. A Bíblia fala de uma chance só. E é nessa vida. Então, o camarada, eu não respeito o camarada e não concordo com o camarada que diz essas coisas. Porque, além de ele ser mentiroso, ele está levando muitas pessoas para o inferno.
Porque ele inventou a teoria totalmente mentirosa. E muitas pessoas, infelizmente, acreditam mais na palavra do homem do que na palavra de Deus. Tá? Então, eu vou ler para você aqui uma base naquilo que eu estou falando para você. Eu não estou jogando palavra para o vento, para o ar. Eu estou lendo aqui, eu estou falando com base naquilo que eu vou ler agora para você. Hebreus capítulo 9, versículo 27. Hebreus capítulo 9, versículo de número 27, está escrito assim. Da mesma forma como o homem está destinado, está ordenado morrer uma só vez. Uma só vez. Depois disso, enfrentar o juízo. Aqui está falando do homem ímpio, do homem sem Deus. Olha só, irmãos, morreu uma só vez. O cara não morre agora e vira em borboleta? Volta em borboleta, volta em cachorro, volta em macaco, volta em sei lá o quê. Que baboseira é essa? E tem gente que acredita nesses negócios aí, sabe? Tem gente que acredita que, ai, na vida passada eu fui um asno. Olha, irmãos, quem acredita nisso ainda continua sendo. Porque, irmãos, desculpa. Como é que eu posso acreditar no negócio mais todo, desde do que crer na palavra de Deus? Que absurdo, irmãos. Que ponto que nós chegamos, né? Acreditar mais na criatura do que no Criador. Como é que pode um negócio desse, gente? Me explica aí, me ajuda aí. Como é que pode um sujeito acreditar mais em alguém que é falho do que em alguém que é perfeito? Foge, foge da lógica. Como é que pode alguém viver uma vida assim, sabe, muitas vezes tão incerta, sabe, e deixar a certeza de lado? Como é que pode um negócio desse? Querido, eu quero deixar uma coisa para você, querido. Quero dizer uma coisa para você. Há uma só vida aqui nessa terra, não há outra oportunidade. A Bíblia diz isso. Se acreditando em mim ou não, é indiferente, mas você precisa acreditar na palavra de Deus. É dessa que eu estou falando, então você vai ter que acreditar em mim. Só há uma vida para se acertar, para se consertar, se a gente quiser ter um encontro com Deus e ser aceito por Ele. É através de Jesus Cristo. Então, ó, melhor acertar, ajustar as coisas aí. Eu não estou falando para você, querido, que... Pastor, eu pequei tanto, errei tanto. Eu também. Mas Ele está dando a chance de consertar a nossa vida, de se acertar. Para que um dia Jesus não diga assim para nós: apartai-vos de mim, vós que praticais a iniquidade. Ou dizer para nós: maldito, para nós afastarmos dele, né? E dizer assim: maldito, que vocês vão para o inferno, vocês que são ali, obedeceram à vontade de Satanás, vocês vão para o inferno. Ou seja, para uns ele vai dizer: vinde bendito de meu Pai, possuo o reino que está preparado para vós desde a fundação do mundo. Né? Para outros ele vai rejeitar. Né? Para outros ele vai rejeitar, ele vai dizer não. Então, querido, que nós não sejamos esse, mas para que nós estejamos ali atentos realmente à vontade de Deus, ao plano da salvação, ao plano de Deus. E é uma vida só para se aceitar, é essa. Uma segunda chance, não, é uma só, é uma chance só. Nós não precisamos de mais uma chance, nós já estamos tendo. Temos a ajuda do Espírito Santo, temos a ajuda dos anjos do Senhor, temos aí o poder de Deus sobre as nossas vidas, se buscarmos e devemos. Temos aí as ferramentas para a nossa vida cristã, que são os dons que o Senhor deu aí aos homens. Então, nós temos aí que todo o suporte do céu para a nossa vida, para vencer. Oportunidade para quê? Você vai querer viver até quando? Até o anticristo chegar aí e começar a assolar as pessoas? De maneira nenhuma, querer você subir no arrebatamento. Para que sofrer se você pode, querido, subir no arrebatamento enquanto vai ter muitas pessoas aí desobedientes aqui passando por aperto? Você vai estar na glória, nas bodas do Cordeiro? Querido, desfrute o melhor de Deus para a sua vida. E esse é o melhor de Deus para a tua vida, esse que eu estou te falando, tá? Vamos lá. Então, em outras palavras, nós podemos dizer que não devemos entender o dia do juízo final como assim um dia necessariamente de 24 horas, tá? Mas um dia ali que será no tempo de Deus, né? Ou seja, isso vai acontecer no tempo de eternidade. Além do que, a Bíblia também ela usa a palavra dia para se referir muitas vezes a períodos longos, né? Ou ao longo tempo. Então, isso tudo no controle de Deus. Quando começar e quando terminar, isso aí é controle de Deus, é Ele que diz, é Ele que determina, Ele que é o Senhor, está no controle de tudo, sempre esteve, tá? Então, 2 Pedro capítulo 3, versículo 8 ao 10, está escrito assim. Só para você entender que não é no nosso dia, não é no nosso tempo. Ah, vai ser um dia, o dia do juízo final. Não, ele está falando que vai chegar um momento. Ele usa a expressão muitas vezes, dia, para a gente entender que, ah, hoje é dia disso, hoje é dia daquilo, mas vai chegar um dia que vai ter que prestar contas. Vai chegar um tempo que vai ter que prestar contas, né? Um momento, né? E olha só. Eu vou ler para você, 2 Pedro capítulo 3, versículos do 8 ao 10, a palavra do Senhor diz assim. Não se esqueçam disso, amados, para que o Senhor
Para o Senhor, um dia é como 1.000 anos e 1.000 anos é como um dia. O Senhor não demora em cumprir a sua promessa, como julgam alguns. Pelo contrário, Ele é paciente com vocês, não querendo que ninguém pereça, mas que todos cheguem ao arrependimento. O dia do Senhor, porém, virá como um ladrão para aqueles que estão distraídos com muitas coisas. Tá? Então, a câmera que muitos utilizam para saber se tem alguém entrando, para saber a respeito dos perigos da vida, a câmera que nós usamos, essa aqui, a palavra. Tá? Continua lendo aqui, versículo 10, né? Os céus desaparecerão com um grande estrondo, e os elementos serão desfeitos pelo calor, e a terra e tudo o que há nela será desnudada. Quando se fala desnudada, será ali, querido, mostrada as claras, né? A palavra do Senhor nos mostra e nos diz, né, que todas as coisas, elas são como que se fossem, estivessem nuas diante de Jesus, diante do Senhor. Ou seja, Ele enxerga toda a nossa vida. Ele enxerga, sabe, o nosso ontem, o hoje, enxerga tudo em nós. Ele conhece todos os nossos pensamentos. Ele esquadrinha as nossas mentes, os nossos corações. É como uma espada de dois gumes, como está escrito ali na carta aos Hebreus, sabe? Então, querido, Ele conhece tudo em nós. Ele conhece, sim, nós, realmente. Não estou falando que você vai ser perfeito. Irmãos, Deus nem espera que nós sejamos perfeitos, porque nós somos feitos do pó da terra. O único perfeito passou aqui nessa terra. Não foi Abraão, não foi Isaac, nem Jacó, nem Adão, nem o primeiro homem foi perfeito. Nem será o último homem que vai nascer, que vai ser perfeito. Claro que não. O único homem que foi perfeito nessa vida, ele se chama Jesus Cristo, tá bom? E é por isso que ele não nasceu nem de um relacionamento homem-mulher, mas ele nasceu ali, precisou de um ventre, claro, porque ele veio na forma humana, mas ele foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Caso contrário, entra naquilo que diz Salmo de número 51, o fato desse relacionamento marido e mulher, né? Aí sim, ele receber a influência ali do casal, a respeito de suas características. E assim como diz o salmista, em pecado fui concebido lá desde o ventre da minha mãe. Jesus não. Ele estava no ventre da Maria, mas ali estava ali o Pai, né? Era Deus. Né? Ele disse assim: importa fazer a vontade de meu Pai. Ou seja, o Pai era Deus. Então a influência de Jesus foi totalmente do Pai. O ventre foi a questão de processo natural de nascimento. Então você percebe como as coisas são. Então ele não espera que você seja perfeito. Porém, não vai usando isso para dar legalidade ao pecado, não, tá? Ai, Deus espera que seja perfeito, eu vou para o prostíbulo. Deus espera que seja perfeito. Ó, negativo. Aí você está tentando Deus, você está partindo para o outro lado, tá? Está partindo para o outro lado, você está aí usando a palavra com um negócio de usando de má fé as coisas que Deus deu para você. Usa da maneira correta. Usa a ferramenta da maneira correta. Senão, de repente, pode servir como um problema para você mesmo. Glória a Deus. Então, voltando para cá. Então, é importante, querido, é que haverá ali o tempo suficiente para que todos sejam julgados pelo Senhor, né? De modo que esse julgamento acontecerá sem interrupção, sem imprevistos, sem recessos, né? Como nós vemos nos tempos de hoje, né? Ah, vai ver o julgamento. Ah, está em recesso. Ou chegou o final de semana julgando uma causa, né? Ah, tá faltando documento, a prova tal. Irmão, não vai faltar documento nenhum. Prova no dia do julgamento, do juízo, não vai faltar. Você pode ter certeza que não, porque as provas já estão sendo apresentadas diante do tribunal do Senhor exatamente nesse tempo, né? As provas são canceladas quando a pessoa entrega a vida para Jesus e realmente resolve viver vida por Ele. O sangue de Jesus cancela essas provas de acusação. Caso contrário, querido, por isso que nós sempre comentamos, Deus perdoa pecados confessados. Então, querido, você errou? Você falhou? Arrepende de verdade, pede perdão para Deus e não procura não voltar por aquele caminho não, tá? Tem uma canção do Marcos Góes, rapaz, é muito, muito linda, e que fala a respeito daquela mulher pecadora, né? Ele diz assim: eu não sou cantor, eu louvo a Deus aqui em casa e às vezes arrisco aqui na igreja, eu não sou cantor, eu louvo a Deus. Mas diz assim: se o inimigo quiser, vem te acusar com seus pecados, vem condenar, vem tomar toda a vitória que o Filho de Deus te dá.
Pois lá na cruz já. Tô acelerando assim, mas o tempo é outro, tá? Já comprou o perdão, sangue que apaga toda acusação. Vai, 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 e não peques mais. Vai, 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 e não peques mais. Consagra a tua vida nas mãos de Jesus. Vem, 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 receba a paz em nome do Pai. E não peques mais. Ou seja, fala do pecado sim, mas fala de oportunidade de conserto e de não voltar por aquele mesmo caminho. Jesus falou a respeito disso. Vai e não peques mais, tá? Eu não vou fazer um negócio formal, porque o YouTube tem mania de quando tem cântico na hora dos meus vídeos que são monetizados, na hora que tem cântico durante o trabalho, o culto, o evento, ele bloqueia porque são músicas que têm direitos autorais. Então, se ele perceber isso e gerar uma harmonia assim, já pronto, já. Já desbloqueou o meu vídeo. Então, nós entendemos que não vai haver essas interrupções, mas o tempo é de Deus, tudo vai estar ali nas mãos do Senhor. Então, o julgamento final, ele só terminará quando todos os ímpios estiverem no lago de fogo, infelizmente, né? E os salvos escolhidos, os salvos e os escolhidos na bem-aventurança de Deus. Os salvos, aqueles que foram salvos através do sangue de Jesus Cristo. Os escolhidos, aqueles que depois do período da tribulação, aqueles judeus, né, permanecerem ali diretamente diante do Senhor, aqueles que clamarem lá quando eles forem assolados pelo anticristo e o Senhor aparecer a ele no Monte das Oliveiras como um livramento. Então, eles vão permanecer, ele como o apóstolo Paulo mesmo disse, né, só o remanescente dos judeus vão ser salvos. Mas enfim, esse foi o nosso estudo, a nossa escola bíblica de hoje, a nossa escola bíblica no lar, nossa escola bíblica dominical. Eu agradeço a Deus do fundo do coração, tá bom, querido? Você que participou conosco, você que ficou aí nessa pouco mais de uma hora, né? Escola bíblica, você que participou conosco, Deus abençoe grandemente a vida em nome de Jesus. Olha só, glória a Deus, estou aqui com o meu irmão Lucas, está conosco aqui no Lucas está conosco aqui no Facebook, né? E estou aqui também juntamente com a pastora Vera também no Facebook, mais alguns que passaram por aqui, né? E aqui no meu canal no YouTube, estou aqui com algumas pessoas, estou com a minha irmã Maria Lúcia, que é a nossa diaconisa, com o meu irmão também, José do Carmo, que é o nosso líder do grupo de diáconos, né? Minha irmã Vera Zanin, que é a diaconisa, também com o meu irmão Luiz Zanin. Nosso diácono, os diáconos estão em peso, que eu louvo a Deus pela vida de vocês, tá? Louvo a Deus pela vida de vocês. Eu digo algo para vocês. Deus, a minha oração é que Deus possa honrar a vida de vocês, tá bom? Pela dedicação de vocês, tá? Por aquilo que vocês têm feito, né? Pelo trabalho de vocês, né? Pela dedicação de vocês e por esse carinho que vocês têm para conosco, tá? Deus possa abençoar grandemente. Deus conhece exatamente o coração de vocês e Deus possa abençoar vocês grandemente, possa honrar vocês, tá? Possa fortalecer vocês, dar graça a vocês, para vocês permanecerem firmes até o fim. E no que depender de nós, pode contar conosco, em nome de Jesus, nós estamos juntos nessa caminhada, tá? Queridos, então eu fico por aqui lembrando que hoje à noite, hoje às 7h30 da noite, o nosso culto presencial, né? Mas também nós normalmente transmitimos para pessoas que não podem estar conosco, por exemplo, o Lucas, né? O Lucas, ele tá no Paraná. Acho que não tá em Sorocaba ainda. Ele deve estar tá no Paraná, né, Lucas? Tá no Paraná, né, Lucas? Ou você tá em Sorocaba? Ou seja, então, a nossa escola bíblica, ela vai longe. No Paraná tem algumas pessoas que assistem lá em Portugal. Tem pessoas do meu trabalho que assistem e participam conosco também dos nossos momentos online. Tem muitas pessoas que participam conosco. Então, pessoas que muitas vezes não podem estar diretamente conosco, né? Mas participo ali desses momentos com Deus e eu louvo a Deus por isso, né? Onde nós, humanamente falando, não podemos chegar, Deus, através desses meios de comunicação, nos transporta, né? Nos levam aí para tantos lugares e nisso nós acabamos fazendo missão também, né? Aqui, anunciando, mas também em outros lugares aí. Tá legal? Irmãos, eu quero agradecer a Deus, então, pela sua vida e hoje à noite, hoje às 7h30 da noite, Igreja Batista de Vila Helena, Rua Carlos Evasso, número 21, no bairro de Vila Helena, na cidade de Sorocaba. Tá bom? Você é o meu convidado. Estaremos ministrando especificamente sobre família. Estamos tratando ali a respeito da família ali do filho pródigo, né? Daquele acontecimento todo, tá bom?
E eu tenho certeza que hoje vai ser bênção. Deus tem coisas grandes para as nossas vidas hoje. Eu tenho certeza. Ele sempre tem, né? Mas eu tenho certeza que hoje não será diferente, tá? Então, graça e paz, Deus abençoe, um abraço. Tenha um bom domingo, tá? E hoje à noite nós nos encontraremos. Igreja Batista Vila Helena, Rua Carlos Evaldo, 21, Vila Helena, cidade de Sorocaba. Se você quiser conhecer um pouco mais a respeito desse trabalho, estamos aqui à sua disposição. Graça e paz, abraço, até a próxima. Se Deus assim permitir, fica com Deus. Até lá.